Opa, tá estudando pro Enem e precisa de um guia prático para tirar nota máxima de matemática no Enem? Então esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo você vai aprender um guia para chegar na nota máxima de matemática. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo aqui no canal. E também baixe o material da aula aí, que aí sim você entra na lista VIP e recebe conteúdos exclusivos no seu e-mail. Só quem está na lista VIP tem acesso a esses conteúdos, tá? Mas Renato, eu não consigo. Será que eu vou conseguir tirar nota máxima no Enem? Eu não consigo. Eu tenho certeza que você vai melhorar, porque eu vivencio isso diariamente com os nossos alunos. Olha lá, Lara. É com regozijo e gratidão, né? A palavra, né? É felicidade, né? Que venho agradecer o MPP. Matemática nunca foi tão fácil na minha vida. Não tenho tido mais dificuldade, porque com o método MPP o inimigo não tem vez. Isso aí, ó. Parabéns a todo o MPP, vocês vão longe. Lara, muito obrigado e que bom que o método MPP tirou o medo que você tem de matemática. Então, vamos lá começar. Minhas redes sociais estão aí, a do Marcão também. Simbora! Primeira questão, olha só. Para você tirar a nota máxima na prova do Enem, você tem que estar ligado naquelas questões que são as mais simples. A gente já trocou essa ideia semana passada. E assuntos que vão cair. Por exemplo, porcentagem é um assunto certo na parada. Então, vamos ficar ligado aqui. Vem comigo. Ó, se liga. Tem que estar mandando muito bem na porcentagem para arrebentar. O governo decidiu reduzir de 25% para 20% o teor de álcool anidro misturado à gasolina vendida nos postos do país. Considere que a média de desempenho, ou seja, a quantidade de quilômetros que um carro anda com 1 litro de combustível é diretamente proporcional à porcentagem de gasolina presente no combustível. Então, é a porcentagem de gasolina. E que a média de desempenho de um carro antes da decisão do governo era de 13,5 km. Nas condições do texto, qual será a estimativa da média de desempenho após a redução de álcool anidro? Meu Deus! Como é que eu vou fazer isso? Vem comigo, olha para cá. Primeira coisa, a gente tem que fazer um antes e depois para entender essa questão. Você já sabe que o problema é de porcentagem, mas antes você tem que fazer um antes e depois. Então, simbora lá. Antes, qual era a porcentagem? Ó, você tem que ver a porcentagem aqui, álcool, gasolina. Antes, álcool era 25%, consequentemente, gasolina era 75%, correto ou não? E aí, eu tenho que fazer o depois, tá bom? Depois dessa mudança. Como é que ficou depois dessa mudança? Depois dessa mudança, o álcool e a gasolina. O álcool passou a ser 20% e a gasolina passou a ser 80%. Ok? 20, 80. Show? E aí ele fala que antes ele fazia 13,5 km por litro, né? E aí ele quer depois. Acabou. Só fazer a regra de 3, ó. Se é diretamente proporcional, o que que eu faço? Ó, 13,5 é 75%. Show? Agora, se você quer achar, você bota X, que é, provavelmente tu vai botar 80. Eu, particularmente, Renato, prefiro botar 100. Eu acho o total e depois calculo por 80%, tá? Eu boto que X é 100. Mas se você botar 80, já vem até a resposta direto. Eu só acho que a conta fica muito ruim. Então eu vou pro 100. Porcentagem eu sempre prefiro ir direto pro 100. Tá bom? Então vamos lá, direto por 100, multiplica cruzado. 75 vezes x dá 75x. 13 vezes 100 dá 1.350, correto? Porque vai comer ali. Então x vai ser 1.350 divididos por 75, que dá 18. Então o total são 18. Ok? Só que ele quer o depois. Perdão.
O depois é só o quê? 80%. Então vai ser o quê a resposta? 80% de 18. Como é que eu faço para achar 80% de 18, galera? Eu volto uma casa e multiplico por 8, só isso. Ó. 1,8 vezes 8, que dá 14,4 ou 14,40. Qual é o gabarito? Letra E de Enem que eu vou passar. Maravilha, né? Então, ó, 80% de 18. Quando você acha 10%, né? Você tem que achar 10%. Você faz isso de cabeça, geralmente. Você acha 10% e multiplica por 8. Como é que eu acho 10%? Eu volto uma casa e multiplico por 8. Quanto é que dá? 14,4. Matou a questão, letra E. Show? Maravilha? Tranquilo, copia aí, simbora para a próxima. Vamos lá. Simbora. O gerente de uma empresa sabe que 70% de seus funcionários são do sexo masculino. Maravilha? E foi informado que a porcentagem de empregados fumantes vai sublinhando, né? O que eu estou fazendo com você, você que já está acompanhando, a gente já sabe. Se você não está acompanhando, não tem problema. Eu estou te ensinando um método muito poderoso que a gente usa aqui no método MPP. Que método é esse? É o que nós chamamos de método dos 50, tá? O que é o método dos 50? Só de sublinhar você já resolve 50%, porque você identifica o que o problema quer, tá? Então, fumante nessa empresa é de 5% dos homens e 5% das mulheres, tudo bem? Selecionando ao acaso a ficha de cadastro de um dos funcionários, verificou-se tratar-se de um fumante. Então, ele selecionou um fumante. Qual a probabilidade desse funcionário ser do sexo feminino? Ele quer a probabilidade de ser do sexo feminino. Olha só, questãozinha não é de porcentagem, a questão é de probabilidade, tá? Então, vamos lá. Primeiro, eu tenho que achar todos os percentuais ali. Vamos lá. O total... Ah, Renato, eu não tenho o total, galera. Questão que não dá o total, eu fico feliz da vida. Por quê? O total, ele é 100. Eu boto que o total é 100, tudo bem? Aí ele vem e diz que do sexo masculino são 70%, ou seja, são 70. Consequentemente, do sexo feminino eu tenho 30, correto? Daí, galera, o que, que ele diz pra gente? Que os fumantes dos homens, né, do masculino, são 5%. Então, fumante aqui é 5% de 70, tá? E aqui, 5% das mulheres são fumantes. Então, 5% de 30. Show de bola? 5% de 30. Agora, como é que nós vamos fazer essa parada aí, galera? Vamos fazer assim, ó, simples. Eu tenho que achar 5% aqui e 5% aqui. Renato, como é que eu faço para achar 5%? Simples. Sabe como você faz para achar 5%? Você acha 10% e divide por 2. Por quê? Porque 5% é a metade de 10%. Então vamos lá. Olha aqui na humildade. É 70, não é? Como é que eu faço para achar 10%? É só voltar uma casa. Fica 7. E agora eu divido por 2. Quanto dá isso? 3,5. Então aqui fica 3,5. Tudo bem? E para eu achar 5% de 30, como é que eu faço? Aqui está o 30, não está? Volto uma casa, fica 3. Divide por 2, fica 1,5. Então, eu tenho 3 homens e meio, né? Lembrando que isso aí é só um valor que a gente colocou, tá bom? Não existe 3 homens e meio. Essa é a quantidade. Agora, eu vou resolver. Ele quer a probabilidade da pessoa ser do sexo feminino sabendo que é fumante. Ou seja, qual é o total? O total são os fumantes. Então, eu vou ter que somar aqui. Ó. O total vai ser 3,5 mais 1,5.
e sexo feminino. Quantos são aqui, galera? 1,5. Pronto, essa é a resposta. Aí fica 1,5 sobre 3,5 mais 1,5 dá 5, né? E aí, galera, dividir por 5 é muito legal. Pega esse bizu aqui. Toda vez que você for dividir por 5, você vai multiplicar em cima e embaixo por 2, que aí fica melhor. 1,5 por 2 dá 3 sobre 10. Daí qual é a resposta? 30%, né? Por quê? Se você quiser passar para qualquer fração para porcentagem, você multiplica em cima por 100%. Fazendo essa conta, você chega a 30%. Então, qual é o meu gabarito? O gabarito é a letra B. Marca aí o V da vitória na letra B. Simbora lá? Então, simbora lá fazer a próxima questão. Vamos lá? Bora. O que que diz a próxima questão? Próxima questão é questão de fração, tá? Só comparar a fração. Vira e mexe aparece isso no Enem, tá bom? Então se liga. Nas construções prediais são utilizados tubos de diferentes medidas para a instalação da rede de água. Essas medidas são conhecidas pelo seu diâmetro, muitas vezes medida em polegada. Algum desses tubos com medidas em polegada são os tubos de 1/2, 3/8 e 5/4, correto? Agora, o que que ele diz aí, ó? Colocando os valores dessas medidas em ordem crescente. Ele quer colocar em ordem crescente. Encontramos. Ordem crescente é do menor para o maior, tá? Então, vamos lá. Se liga. 1/2, 3/8 e 5/4. Correto ou não? Eu quero saber colocando em ordem crescente. Galera, a ordem crescente é do menor para o maior. Então, se liga numa parada aqui, galera. Como a ordem crescente é do menor para o maior é 5/4. Por que o maior é 5/4? Porque ele é o único que dá mais de 1 inteiro. Os outros não dão, tá? 5/4. Então, a letra B está fora, a letra D está fora, a letra E está fora. Por quê? Porque se está em ordem crescente, o maior vem por último. Tudo bem? Agora eu tenho que ver quem é maior, 1/2, né? Ou 3/8. Galera, 1/2. Eu prefiro fazer dividindo, prefiro colocar no mesmo denominador, não. 1/2 é 0,5. Agora eu vou pegar 3/8. Eu vou pegar 3 e vou dividir por 8. Prefiro fazer assim, ó. Lembrando que a minha referência é 1/2, né? Boto 0, 0. 30 vai dar quem, galera? Vai dar 3. Opa, precisa nem continuar. Quem é maior? 1/2 ou 0,3 alguma coisa? 0,5, né? 1/2. Então, 3/8 é o menor, 1/2 é o do meio e 5/4 é o maior. Acabou. Qual é o meu gabarito? Letra C, marco V da vitória. Show de bola? Promete que não vai esquecer? Promete mesmo? Então quero ver. Pegou a visão? Ou você divide. Tem gente que gosta de botar tudo no mesmo denominador. Não gosta de fazer isso não. Porque eu acho que isso vai confundir muito a tua mente. E aí já vai embora. Tu reparou aqui? 5/4 é o único que dá mais de 1 inteiro, já é o maior, os outros são menores, aí tu acha. Show? Beleza, então, copia, simbora fazer a próxima, vamos lá? Então, repara, são só assuntos que você tem que dominar no Enem. Se você domina esses assuntos, você chega na tão desejada nota máxima. Vou deixar mudo aqui que eu vou beber uma água, tá? Pronto, não ficou mudo não, eu deixei mudo para beber uma água, vocês não escutaram o barulhinho. Vamos lá. O gráfico apresenta a taxa de desemprego em percentual para o período de março de 2008 a abril de 2009, obtida com base nos dados observados nas regiões metropolitanas de Recife, Salvador, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, São Paulo e Porto Alegre. A mediana dessa taxa de desemprego no período de março de 2008 a abril de 2009 foi... Galera, mediana é aquele cara que está bem no meio. Só que duas coisas que a gente precisa ter bem claro na mediana. Perdão. Primeiro, a mediana, os números devem estar em ordem crescente. Se crescente ou decrescente, a gente sempre usa crescente, tá bom?
Segundo, eu tenho que ver se o total é par ou é ímpar. Total de números. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Opa, são 14 termos. Vou até escrever isso aqui. São 14 termos que eu tenho. 14 termos que eu tenho. Tudo bem? 14 termos. Se eu tenho 14 termos, galera, a mediana, o total é par. Quando o total é par, a mediana é o termo central mais o que vem depois dividido por 2. Renato, eu aprendi que a mediana é a média aritmética dos termos centrais. É a mesma coisa que eu falei. Então, a mediana é o quê? É o termo central mais o que está depois dividido por 2. Então, malandramente, o que você vai fazer? São 14 termos? Vou te perguntar. Quem é o termo central? O termo central, galera, é 14... Opa, calma aí. O termo central é 14 dividido por 2, é o sétimo. Então, eu tenho que achar o sétimo termo, na real. Eu tenho que pegar o sétimo e o oitavo, somar e dividir por 2. Tudo bem? E aí, eu vou começar do menor para o maior. O menor está aqui, 6,8. Depois do 6,8, quem é menor? 7,5. Começa de baixo para cima. Depois vem quem? 7,6, 7,6. 1, 2, 3, 4. Estou chegando. Depois vem quem? 7,7. Depois vem quem, galera? 7,9, 7,9, né? Opa, vamos ver quantos eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa, preciso do próximo. Quem vai ser o próximo? Vai ser o 8,1. E aí eu paro. Você está ganhando tempo, não é? Nem você tem que ganhar tempo. Você para. Por quê? Para achar a mediana, o que, que você tem que fazer, galera? Você tem que pegar os termos centrais, somar e dividir por 2. 7,9 mais 8,1 dividido por 2, tá? E aí isso vai dar 16 divididos por 2, que dá 8. Letra B. Marca aí o V da vitória. Gabarito, letra B. Renato, por que você não colocou todos os números ali? Porque para achar a mediana não é necessário. Só por isso, tá? Te ensinei um termo, um método que tu vai ganhar tempo, ainda mais quando os valores são grandes assim. Tá bom? Então, simbora lá fazer a próxima. Vamos lá. Você tem que estar ligado nisso. Então, simbora lá. Para comemorar o aniversário de uma cidade, a prefeitura organiza quatro dias consecutivos de atrações culturais. A experiência de anos anteriores mostra que, de um dia para o outro, o número de visitantes no evento é triplicado. Então, sempre vai triplicando. É esperar a presença de 345 visitantes para o primeiro dia do evento. Uma representação possível do número esperado de participantes para o último dia é... Ai, meu Deus, essa questão é tranquila e é só você ter calma. Primeiro dia, segundo dia, terceiro dia é... Quarto dia, vai sempre triplicar, né? Então, no primeiro dia são quantos? Fala para mim. 345. No segundo dia, você vai pegar quem? 345 e multiplicar por 3. Então, no segundo dia, você vai ter 345 vezes 3. No terceiro dia, você vai pegar esse valor aqui, 345 vezes 3, e vai multiplicar também por quem? Por 3, né? E no quarto dia, você vai pegar esse valor aqui e vai multiplicar por 3 também, ó. 345 vezes 3 vezes 3 vezes 3. Tudo bem? Não faz a conta porque não tem o que fazer, né? E 3 vezes 3 vezes 3 é o quê? 3 ao cubo. Então fica 345 vezes 3 ao cubo. Correto? Daí, qual é a minha resposta? Letra C de... Com certeza eu vou acertar agora. Show de bola? 3 ao cubo, 345 vezes 3 ao cubo. Show de bola aí. Tranquilo. Então, dá o teu pause aí, o teu print, copia e simbora. Ah, chegamos ao fim. Mas olha só, eu tenho certeza que após essa aula nós estamos mais um passo, você deu mais um passo importante
para a sua nota máxima. Se você quer aprender de verdade com o método MPP, é o nosso curso de matemática para passar para o Enem. Então, aqui em algum lugar tem o link, clica e vai lá, vem estudar com a gente para você arrebentar no Enem. Simbora lá ver a nossa mensagem. Se você focar apenas no que ficou para trás, você nunca conseguirá ver o que está por vir. Ratatouille. Então, olha só, não foca no que está atrás, foca sempre no que está por vir e simbora arrebentar. Valeu, galera? Pessoal, estou ficando por aqui. Lembra que todo dia tem vídeo novo e toda sexta, 3 horas, é dia do Enem. Valeu, galera? Um beijo e acompanha que em outubro vamos começar a liberar as questões das últimas provas. 2018 tem toda aqui corrigida. Vamos para 2017, 2016 e assim vai embora. Valeu, galera? Um abração, beijo, até a próxima.